Senhoras e senhores, boa tarde. Em nome do Sistema LabGIS, dou as boas-vindas a todos que estão conectados a nós nesse seminário online, cujo tema é aplicações de SIG na área de saúde. Eu sou Rafael Luiz do Prado, serei o apresentador desse seminário online. Sou engenheiro cartógrafo, formado aqui pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Tenho aí já por volta de 8 anos de experiência na área, atuando com cartografia, com SIG, geoprocessamento em geral. Tenho uma experiência recente também de trabalho na Secretaria de Saúde do Rio de Janeiro, especificamente na Superintendência de Vigilância em Saúde, atuando diretamente com a informação geográfica na área de saúde, com dados de saúde no formato espacial. E o objetivo desse seminário online é mostrar a potencialidade do uso de dados no formato espacial e aplicando na área de saúde, tendo em vista todos os benefícios e ganhos que ele favorece a quem está utilizando. Então, nós vamos ter um tempo de 2 horas no total. O seminário vai até as 5 horas. Num primeiro momento, a apresentação mais teórica, e vamos ter uma parte onde eu vou exibir algumas ferramentas dentro de um programa de SIG, o TerraView, mostrando algumas formas de trabalhar, algumas formas de aplicar na prática dentro de um programa, e além disso, um tempo aí de 20 minutos a 30 minutos de perguntas e respostas, que provavelmente a gente fará aí nesse intervalo entre a teoria e a prática. Quem for tendo perguntas ao longo do nosso seminário, já pode ir mandando, que no momento das perguntas e respostas a gente vai tentar atender a todos. A gente faz uma introdução então ao tema. A gente vai pegar uma abordagem histórica, buscando aí os conceitos já de séculos atrás, até o que a gente acompanha hoje, as possibilidades de uso hoje dentro da área de saúde. Bom, a gente começa uma abordagem histórica, numa visão histórica e os primeiros movimentos dessa visão espacial da saúde, dos elementos de saúde numa visão espacial. Então, a apresentação ela apresenta algumas evidências e algumas atividades que ocorreram há anos atrás. O uso de mapas e a preocupação com a distribuição geográfica de doenças remontam a um passado distante. Embora a abordagem espacial já fosse utilizada nos estudos da epidemiologia e da geografia, o espaço era compreendido de forma limitada. Houve um avanço significativo nesse entendimento do espaço, tanto por parte da epidemiologia quanto por parte da geografia, né, ciência da qual estuda o espaço. Para a epidemiologia, o espaço era o resultado de uma interação entre o organismo e a natureza, independente da ação humana. Enquanto na geografia clássica, o espaço foi entendido como decorrente de fenômenos naturais, o clima, a hidrografia, a topografia, a vegetação, entre outros. Então, de forma separada, a geografia, ela entendia, né, como sendo esses eventos aí no espaço, acontecendo no espaço, e a epidemiologia já vê um espaço como sendo resultado de uma interação entre o organismo e a própria natureza, mas sem relação com a ação humana. O homem não tinha relação com o que acontecia, né, na natureza e na saúde, era assim que entendia a epidemiologia, isso há muitos anos atrás. Então, para a gente acompanhar essa evolução do entendimento, a evolução da forma de olhar o espaço.
Essa relação entre a geografia e a saúde, que é o nascimento dessa relação espacial, vem lá da antiguidade e é atribuído a Hipócrates, né, isso lá 400, por volta de 480 anos antes de Cristo, atribuída aí a primeira obra sobre a relação entre o local e o aparecimento de enfermidades. Que aí junta, né, a questão da geografia e da saúde. Hipócrates é considerado também o pai da medicina. Era um grande estudioso, né, dessa área e começou a buscar um envolvimento da saúde em si com o local onde certos eventos aconteciam. Então, no trabalho Ares, Águas e Lugares, ele destacou o papel que os elementos. No caso aí, o lugar, o modo de vida, o clima, o solo, a água, entre outros, desempenhavam na produção de doenças. Ou seja, a interação de tudo isso, a relação desses elementos, o que eles afetavam, no caso, no aparecimento, no surgimento de doenças. Eu creio que o público deve ser um tanto misto, devemos ter. Profissionais da saúde nos acompanhando e outros profissionais que não sejam da saúde, né? Eu não sou médico, não sou formado na área de saúde, minha visão vem do espaço e associando alguns elementos de saúde ao qual eu tive contato. Mas, supondo aí, imaginando, né, como um leigo, pensando como um leigo qualquer, imagine se estamos morando do lado de um lixão, de um depósito de lixo, onde se acumula tudo ali, a possibilidade de certas doenças aparecerem é maior do que para uma pessoa que não mora ao lado de um lixão, de um depósito de lixo, por quanto que de tudo que está envolvido ali no entorno de onde a pessoa reside, ou de onde eu moro. Se eu estou morando do lado de um lugar onde tem um foco de dengue, então eu tenho mais probabilidade de adquirir dengue do que outra pessoa que não mora próximo de um foco. Claro que isso não é uma matemática exata, mas o envolvimento do espaço, ele está aí influenciando na produção de doenças. Então, Hipócrates, há muitos e muitos anos já, atrás, já pensava dessa forma, envolvendo o lugar, o modo de vida, como eu vivo, e isso de fato interfere na saúde, o clima, o solo, a água e entre outros. Em 1768, o médico escocês James Lind, ele publicou o livro An Essay on Diseases Incidental to Europeans in Hot Climates. Nesse livro, o James Lind, ele faz a relação também de áreas geográficas e a distribuição das doenças. Então, ele buscava uma explicação para a distribuição de doenças em determinadas áreas geográficas, envolvendo então o espaço nessa análise de saúde. O termo, que é um termo bastante conhecido, geografia médica, ele aparece pela primeira vez em estudos aí do médico alemão Ludwig Finck, por volta aí do ano de 1792. Então, a geografia médica, se a gente for juntar os dois conceitos, né, a geografia com a sua ideia do espaço em si e da contribuição que todos os elementos dão para a formação desse espaço, e a parte da medicina envolvida nessa questão do espaço. Então, nós temos dois conceitos que se unem nesse momento, dando origem aí ao termo geografia médica, que é bastante visto e bastante utilizado. Isso então veio lá em 1792 com esse médico alemão. Contudo, o caso que seria mais clássico, né, um dos mais conhecidos e citados, é o trabalho do médico inglês John Snow, considerado também por muitos o fundador da epidemiologia moderna. John Snow, por volta de 1854, observava, pesquisava, na verdade, um surto de cólera na cidade de Londres.
Naquela época ainda não tinha muito o conhecimento em si da doença, as origens, os causadores. E o Snow foi buscando a origem dessa doença. Então resolveu trabalhar isso de forma espacial. Snow buscou o endereço das pessoas que tinham adquirido cólera e distribuiu isso no mapa de Londres, que é o que a gente pode ver nesse slide. Os pontos vermelhos são os pontos de doenças, os pontos maiores e vermelhos mostram uma concentração de pessoas com cólera. E há também aí uns pontos em azul que são poços de abastecimento de água. Então Snow observou que ao redor de um poço específico, que é esse que está mais no centro da tela, existiam muitos casos em volta desse poço. Então, buscando e pesquisando esse poço, descobriu-se que um espaço de saneamento que existia embaixo, ele acabou se rompendo e prejudicou a água desse poço aí com materiais fecais. Então, a água desse poço ficou contaminada por conta desse problema no saneamento. E essa água que era distribuída foi considerada a causadora da cólera. Então, através de uma visão espacial, o Snow ele detectou a origem de uma doença. E a partir dessa visão do Snow da cólera, da sua origem, ele contribuiu muito para diminuir os casos de cólera. No caso, naquela situação específica, o poço desativado. Ali foi eliminado, né, nesse poço especificamente, o problema da cólera. Então a contribuição dele foi altíssima, não só para a geografia médica e para essa visão espacial, mas também para a doença em si naquela época. Então, através de uma visão espacial, de uma relação espacial entre os eventos e um ponto especificamente, que era o ponto central. O Snow, por coisas da vida, né, e do destino, ele veio a falecer em 1858 por cólera, né, numa pandemia de cólera asiática. Embora, né, o Snow tenha identificado a origem da epidemia, ele não tinha de fato conhecimento do agente etiológico, né, que causava a cólera. Mas essa é uma situação em que a relação espacial entre os dados contribuiu significativamente para o avanço na compreensão do fenômeno, sendo considerado um dos primeiros exemplos da análise espacial. Por isso, o John Snow acaba sendo muito falado no meio, muito visto, muito apresentado por conta dessa exemplificação da análise espacial. Seguindo um pouco essa nossa visão histórica, ainda no século XIX, a geografia e a epidemiologia, elas galgam status de disciplinas científicas. E houve muito a influência do positivismo nesse sentido, para que a geografia e a epidemiologia evoluíssem na questão científica. O resultado da aproximação é representado pelos primeiros trabalhos sistematizados com a descrição e a cartografia da distribuição regional das doenças. Com o desenvolvimento da microbiologia, isso meados aí do século XIX, mais para o fim do século XIX, o meio ambiente perdeu a importância apresentada que apresentava desde Hipócrates. Então, a microbiologia e os seus estudos tiraram um pouco do foco do meio ambiente a qual Hipócrates já citava na antiguidade. Porém, já entrando no século XX, esse interesse pela análise espacial e pela análise da situação de saúde, ele é recuperado através de uma abordagem mais completa, mais abrangente, uma abordagem holística que considera as condições de saúde relacionadas com o ambiente. Então aqui a gente tem a visão do todo, do contexto. Isso já dentro do século XX. Ressurgindo e ganhando mais força em suas análises. No Brasil, a gente cita um trabalho de destaque, foi a obra Geografia da Fome, de Josué de Castro, foi publicada em 1946,
e é considerada por muitos a primeira obra de geografia da saúde escrita por um geógrafo latino-americano, constituindo um marco histórico e político para os trabalhos de geografia e saúde. Então, a importância do Josué de Castro para o Brasil na questão da geografia médica, né, na geografia e da saúde. Nesse livro, ele estuda o fenômeno da fome na região nordeste aqui do Brasil, e ele demonstrou que a explicação para a fome não estava no clima, como afirmava uma vertente naturalista, mas sim na sociedade. Então a gente vê toda uma contribuição, Josué de Castro também já falava nesse livro, a contribuição então do homem em si, da sociedade em si, para certos acontecimentos, certos problemas que aconteciam, no caso aqui, a fome. A gente observa até aqui, então, toda a importância do espaço, do contexto ao redor de quem adoece ou ao redor de um local específico. Uma outra contribuição muito importante também, e sobretudo na questão espacial, na questão da geografia, são as obras do geógrafo Milton Santos. Constituem uma das mais importantes referências para o estudo das relações entre o espaço e o processo saúde-doença. Milton Santos afirma que o espaço, nos primórdios da história humana, era compreendido como um mero conjunto de complexos naturais. Com o passar do tempo, e a ação humana torna-se cada vez menos naturalizado e muito mais o resultado da produção histórica, tendendo a uma negação da natureza natural. Concebe-se o espaço como resultado da soma e da síntese sempre refeita da sociedade com a paisagem através da espacialidade. E aí, o resumo muito bom aqui desse entendimento do Milton Santos é esse, de que o espaço é a sociedade inserida na paisagem. Então, é aquilo que nós causamos, ou aquilo que nós interferimos na paisagem, na natureza. Essa composição do espaço, então, é um misto da atuação do homem e da natureza em si. Essa visão toda preliminar, essa visão histórica, nos dá a dimensão que essa avaliação espacial da saúde, ela não é nova, ela não é recente. O espaço, o entendimento do espaço, já é muito antigo. A possibilidade de analisar doenças e casos espacialmente também. No momento, né, na atualidade, observa-se uma forma, talvez mais pelo avanço da tecnologia, de tratar esse espaço, né, de tratar o espaço junto com a saúde, e é aí que entra o SIG, que entram todos esses conceitos que o envolvem, por conta agora da facilidade tecnológica de se tratar os dados de saúde. Após essa visão histórica, antes da gente entrar de fato no assunto do SIG, é importante também a gente ter uma visão da saúde. Como é que a saúde ela visualiza essa situação? Como é que a saúde pensa tudo isso? Tem um documento do Ministério Público que afirma o seguinte: um enfoque epidemiológico atende ao compromisso da integralidade da atenção, ao incorporar como objeto das ações a pessoa, o meio ambiente e os comportamentos interpessoais. Estão afirmando já essa relação completa, a relação do todo, que a gente já vem afirmando aqui desde o início do nosso seminário, o envolvimento de todos esses elementos que devem ser observados pela avaliação epidemiológica, pela saúde em si. Quer dizer, então, que a saúde engloba as populações e o meio em que vive e que é necessário analisar essa inter-relação para compreender melhor como se dão os processos de saúde, como se dão certos acontecimentos. Esse entendimento acaba sendo mais completo quando se analisa a população, o homem em si e o meio em que ele vive.
deve-se levar em consideração o modo como este ambiente é ocupado pela população, identificar quais serviços essa população procura, localizar do modo mais preciso possível possíveis áreas de risco ambiental e onde se concentram situações sociais vulneráveis. A OMS também fala um pouco sobre isso na metodologia do enfoque de risco. Diz que o objetivo é a detecção de grupos populacionais prioritários para a alocação de recursos de saúde, o que de fato é um interesse, principalmente no que tange aí as ações de saúde pública. Onde estão esses grupos que têm uma maior deficiência na questão de saúde? Onde estão aqueles grupos onde certos casos acontecem com uma força maior? Então, a detecção, a identificação desses grupos, né, para ter uma análise de risco mais completa e aí, no caso, alocar os recursos de saúde, tentando diminuir certas situações, aumentando a eficiência da aplicação de recursos públicos em países não desenvolvidos economicamente. As fontes de risco, neste caso, são amplas, envolvendo atributos individuais e aspectos socioecológicos. A identificação de grupos populacionais de maior risco de adoecer ou morrer por determinados agravos vem sendo uma das questões chaves da prevenção em saúde, que é de fato o intuito quando se trabalha com prevenção, né? Determinação antecipada daquelas pessoas ou de um grupo que tem um certo risco maior, o objetivo. Então, quanto melhor for isso, quanto melhor for essa identificação desse grupo, e aí a gente parte aqui da relação desse grupo com o espaço, esse envolvimento do todo, esse envolvimento completo, que nós já vimos que de fato tem um valor muito importante nesse contexto. Planejamento, monitoramento e avaliação de programas, estudo do contexto socioeconômico, a vigilância em saúde e as demais atividades essenciais à reorientação das ações do setor de saúde são beneficiadas pela incorporação da distribuição espacial desses eventos. O setor de saúde aqui no Brasil possui um extenso banco de dados. E aí a gente fala de banco de dados no sentido alfanumérico, né, no sentido de informação tabular, que é vasto. E aí abrange informações vitais, de morbidade, gerenciais e contábeis. Alguns desses sistemas de informações têm um repositório de 20 anos ou de 30 anos. Então, uma quantidade de informação valiosa e muito extensa e que proporciona ou pode proporcionar diversos tipos de análises espaciais, fazendo essa análise histórica, observando certas relações de surgimento de doenças com épocas do ano, com períodos. Enfim, todo esse registro ele é fantástico. Então é a forma de entrada de alimentação desses sistemas, que aqui a gente cita alguns deles. O SIN, que é o Sistema de Informações sobre Mortalidade, e aí contempla informações nesse sentido. O SIH é o Sistema de Informação sobre Internações Hospitalares, com informações dessas internações em hospitais, o SINAM, que é o Sistema de Informação sobre Agravos Notificados e aí entradas de doenças e casos que foram identificados em pacientes, e aí é onde é feito o registro, o CIAR, que é o Sistema de Informação sobre Procedimentos Ambulatoriais, e o SINASC, que é o Sistema de Informação sobre Nascidos Vivos. Então, há repositórios específicos para certas informações, onde se podem buscar essas informações. Esses repositórios, eles são super importantes para o entendimento da questão saúde. E a gente vai ver mais para frente que o envolvimento desses sistemas com a parte espacial é muito importante e que eles podem ser trabalhados desta forma, facilitando essa visão espacial dos casos, dos eventos que acontecem na área de saúde. A gente vai explorar um pouco mais essa situação ao longo do nossa,
do nosso webinar. Essa distribuição da doença, né, a análise das doenças que são registradas por esses sistemas de informações, elas registram certas informações que são fundamentais. O registro já contempla essas perguntas aí primordiais. Quem adoeceu? Isso vai estar registrado. Onde essa doença ocorreu? O que é importante? Quando há esse registro é importante? Há certos casos é difícil medir onde de fato a doença ocorreu, onde uma doença foi de fato adquirida, dada as mudanças de locais e de lugares onde a gente possa passar. Quando a doença ocorreu, é uma ideia temporal que a gente pode ter. Essas questões são definidas e são registradas nesses sistemas e têm todo um envolvimento espacial associadas a elas. Quando a gente pergunta onde a doença ocorreu, o espaço está envolvido, já está associado aí, o que é importante para essa avaliação do todo. Nesse contexto, então, e a gente envolve essas três perguntas, é que surge o SIG. O SIG pode ser utilizado como ferramenta para auxiliar a melhorar os serviços de saúde. Isso se deve às suas características que permitem que os dados coletados sejam armazenados e analisados conforme sua localização no mundo real, posição no espaço. Tendo essa posição no espaço, é possível avaliar o entorno, é possível avaliar o todo, a contribuição do espaço para certos eventos. Sendo assim, os órgãos e indivíduos envolvidos na área de saúde podem ter uma visão mais real de como os serviços estão sendo disponibilizados à população e possam dirigir suas ações conforme as situações analisadas, e aí principalmente no que tange à saúde pública. A contribuição para direcionamento de ações, direcionamento de recursos e etc. Vamos ver agora o que o SIG pode oferecer. Já tendo essa abordagem inicial do espaço, da relação da geografia com a saúde, o que pensa a saúde no quesito saúde e ser humano? E aí, o que se preza é o bem-estar, é a saúde em si de todos, né? A condição de vida também, que é o que se busca. O SIG tem muito a oferecer nesse sentido, tem muito a auxiliar os serviços de saúde. Mas antes da gente entender o SIG, a gente vai ver os princípios do SIG, a gente tem que buscar alguns elementos que o formam e que estão envolvidos em todo esse processo quando desejamos trabalhar com o SIG. E são três elementos aqui que eu separei para a gente ver, que é o dado geográfico, a informação geográfica e a referência espacial. É importante entender esses elementos porque estaremos trabalhando no espaço, que é esse o princípio maior do SIG, que são ações no espaço. O que é um dado e o que é uma informação? De forma geral, e aqui a gente nós não estamos falando sobre dado espacial, o dado ele é um conjunto de símbolos, como por exemplo, textos e números. A gente pode observar um gráfico formado por textos, por números, por retas e não entender esse gráfico em nada que ele tenha ali, mas ele é um dado, ele é um conjunto de símbolos. Há uma linguagem especificamente que passa, sim, que é, é uma junção de símbolos, números e textos, e alguém que não entende essa linguagem não entender também o que está sendo passado ali. Então é nesse sentido que entra a informação, que já é o dado com significado, é o entendimento. A informação é um significado particular mental que pode ser expressa por meio de dados. Então, é o que o dado em si está passando para uma outra pessoa.
O grande desafio é passar a informação desejada a uma outra pessoa através de dados. Então, é desenrolar todo um conjunto de números e textos, fazendo com que aquilo faça sentido e que aquilo seja uma informação. Esse é o grande trabalho. O que a gente deseja sempre é passar informação, é transmitir informação. E seremos nós, os agentes, que vão gerar e produzir informações, trabalhando com dados, lidando com dados, através de suas análises, sejam individuais ou em conjunto, mas transmitir informação é o objetivo. E no quesito espacial, isso não é diferente. Quando a gente trabalha com dados espaciais, ou seja, dados que tenham uma relação no espaço, desejamos sempre passar uma informação. Entrando então no conceito de dado geográfico ou dado espacial, o dado geográfico ele seria uma caricatura de fenômenos geográficos. Então, é o que nós vimos no mundo real e nós passamos isso para um ambiente computacional. Então, se eu na rua, se observarmos uma vegetação, se observarmos rios, o dado geográfico que representa a vegetação ou o rio, ele vai ser uma representação, uma caricatura que melhor se aproxime com essa condição real. Se existem divisões de bairros, divisões de municípios, limites, enfim, o dado geográfico dentro de um ambiente computacional, ele tem que ser capaz de mostrar essas divisões e esses limites. Então, essa caricatura, como se diz, dos fenômenos geográficos é nesse sentido. O dado geográfico ele tem três componentes importantes que formam aí o seu tripé: uma componente espacial, que indica uma localização; uma componente não espacial, e aí é uma descrição, o que é que está sendo representado, e a componente temporal, onde a gente trabalha aí com o quando. Reparem que essas três componentes têm uma associação direta com as três perguntas que nós vimos anteriormente, com relação à doença. Onde a doença ocorreu, quem adoeceu e quando foi essa doença? Totalmente vinculado, então, a um dado geográfico. Então, isso quer dizer que um evento de saúde, uma doença em si, ela pode ser representada através de um dado geográfico, porque ela é capaz de responder essas três questões, essas três perguntas. Essa representação do dado geográfico pode se dar de duas formas principais. É a representação vetorial, e aí nós temos as informações em formatos ponto, linha ou polígono. Por exemplo, um caso de doença num determinado endereço, ele pode ser representado através de um ponto. Assim como uma hidrografia é representada por uma linha e um limite de setor censitário, ele se torna um polígono. A outra representação possível é a representação matricial. E no caso da matricial, nós temos a representação através de pixels, células, que representam um espaço em si. Então, aqui a gente vê o ponto no vetorial, com coordenadas x e y, que o definem, a linha, que é um conjunto ordenado de pontos, e o polígono, que é um conjunto ordenado e fechado de linhas. Já a matricial seria essa informação através dessas células regulares, que nós chamamos de pixel, que são as imagens, enfim. Uma imagem de satélite é uma representação matricial. Uma foto que a gente tira é uma representação matricial. O pixel está envolvido e o pixel seria a menor unidade aí de representação. Uma comparação entre essas duas representações e aí com o mundo real, como ficaria os fenômenos geográficos do mundo real numa representação vetorial e numa representação matricial, as diferenças. A gente não vai entrar aqui no mérito, porque não haveria tempo, de quando usar a vetorial, quando usar a matricial.
Cada uma delas tem características específicas, características que as definem. Ambas podem ser usadas na área de saúde, mas a gente não entra nesse quesito, apenas vamos entender quais são as principais formas de representar. Se a gente está falando de dado geográfico, estamos dizendo que ele tem uma referência ao espaço, a uma posição. Então a gente entra aqui com um conceito muito importante que envolve dado geográfico em si, que é a sua referência espacial. Ele tem que estar relacionado à sua posição efetiva no nosso espaço geográfico, no planeta Terra. Quem está na sua residência ou quem está no seu trabalho, esse local ele tem uma referência específica. Pode se dar por um endereço, nome da rua, número, bairro, pode se dar pelo CEP, pode se dar através também de um sistema de coordenadas. No caso da representação do espaço geográfico, que seria o que a gente deseja trabalhar, né? O que nós estamos visualizando no nosso espaço, os fenômenos, como é que a gente representa isso? Essa representação se dá através da cartografia. Então aqui a gente envolve a cartografia. Se lá no início a gente falou da geografia como a gente que entende o espaço em si, todas as suas relações, a cartografia é quem faz a representação desse espaço geográfico. O geoprocessamento entra quando desejamos tratar e analisar esse espaço geográfico. E aí entra a tecnologia com suas ferramentas capazes de tratar e analisar esse espaço geográfico. A cartografia é agente importante, porque se estamos falando de dado geográfico, estamos falando de cartografia. Todo dado geográfico ele possui por trás conceitos de cartografia. A referência espacial também envolve elementos importantes. Nós não vamos também entrar aqui no mérito deles individualmente, por conta do nosso tempo, mas são elementos fundamentais, principalmente para que o que estamos trabalhando na realidade se aproxime com o que nós estamos trabalhando num ambiente computacional, por conta de fato dessa representação, dessa referência espacial que o dado tem que ter. Como representar o espaço geográfico? Nós temos quatro elementos importantes dentro desse processo, que seria a determinação da forma da Terra, a gente chama de geoide, construir um modelo matemático aplicável, nós chamamos de dado, em seguida, definir um sistema de coordenadas, por exemplo, latitude e longitude, e opcionalmente trabalhar com uma projeção que vá projetar o modelo da Terra num plano. Então, esses elementos fazem a associação com o dado geográfico que nós estamos trabalhando com a Terra em si, com a porção dela. Por isso é importante conhecer a forma da Terra, a forma que mais se aproxime com a Terra, e é esse primeiro elemento, é o geoide, essa geometria aí um tanto esférica, um tanto elíptica, irregular, seria a forma que mais se aproxima com a forma da Terra. Contudo, o computador precisa de matemática, de um modelo matemático. E é aí que entra o datum, que seria a aproximação do elipsoide com essa forma da Terra, com o datum, para trabalhar matematicamente a forma da Terra. Em seguida, um sistema de coordenadas, que são as latitudes e longitudes que referenciam uma posição dentro desse na superfície desse elipsoide, e opcionalmente a necessidade que há de projetar parte da Terra, porção do espaço geográfico num plano, já que nós estamos trabalhando com uma superfície que é um tanto esférica, né, que tem a esfericidade relacionada a ela. Esses elementos são fundamentais. A gente destaca e fala deles aqui porque não existe dado geográfico com qualidade sem que se atentem a esses elementos fundamentais.
Então, é importante ter a ciência de quando utilizar esses recursos, no sentido de dar fidelidade geográfica à informação. E aí, no caso, vai, em consequência, garantir o sucesso do projeto ou do que a gente esteja trabalhando. O que desejamos é isso, é a fidelidade geográfica. Se a gente está trabalhando computacionalmente, se a gente está trabalhando com dado geográfico, precisamos que esse dado geográfico com o qual estamos trabalhando represente da melhor forma possível o espaço geográfico. Então aí entram esses elementos como elementos que fazem essa referência ao espaço. A qualidade do dado geográfico está ligada aos elementos de referência espacial. Sendo assim, erros e problemas nesta etapa podem afetar os resultados posteriores de um projeto, em consequência, a qualidade final. Então é preciso ter atenção a esses elementos. Trabalhar bem esses elementos para que o dado tenha qualidade e, em consequência, o nosso projeto também tenha qualidade. Falamos dos elementos, então, que estão envolvidos no SIG. O SIG é um sistema de informações geográficas, né? A sigla vem disso, Sistema de Informações Geográficas. Nós vimos que na saúde tem vários sistemas de informações. O SINAM, o SINASC, etc. E esses são SIs apenas, né? Sistemas de informações que são apenas alfanuméricos, tabulares. Então aqui entra a letra G, que forma o SIG, que dá essa visão espacial de um determinado dado. Por isso, é possível ter aquelas informações que compõem os sistemas de informações da saúde numa vertente espacial. Porque lá ele tem a resposta do onde, do local. Então há a possibilidade de transformar os registros que possuem a informação de localização em algo espacial, tendo a associação com as descrições e com o quando, né, que estabelecem aí esse tripé. Então aqui nós separamos algumas definições sobre o que é o SIG, que existe aí na bibliografia especializada. Destacamos aqui em vermelhos algumas palavras-chave que é com que o SIG trabalha. O SIG ele serve para armazenar, serve para recuperar, transformar, visualizar dados sobre o mundo real, coletar. Ele oferece suporte a uma decisão, é um ambiente de resposta. Estamos trabalhando com dados referenciados espacialmente. Enfim. Tudo isso mostra a importância do SIG no quesito espacial, que é a sua atribuição. Sobre o SIG, especificamente, o SIG, a partir da década de 80, lhe tornou-se comum em empresas, universidades e agências governamentais, e atualmente diversos profissionais o utilizam para várias aplicações. Essas definições vistas refletem a multiplicidade de uso e visões possíveis desta tecnologia e apontam para uma perspectiva interdisciplinar de sua utilização, que é o que a gente vai ver um pouquinho mais para frente. O SIG vai trabalhar com dados geográficos e vai relacionar ele no espaço. O SIG é capaz de processar, armazenar e visualizar, e aqui a gente não está falando apenas do quesito espacial, localização, mas ele é capaz também de trabalhar com banco de dados com uma série de informações descritivas associada a um ponto especificamente. Então, se há um caso de doença que eu estabeleci um ponto através de um endereço, é possível associar aquele ponto especificamente informações como o nome da pessoa, quando ocorreu. Informações sobre a saúde da pessoa, o histórico dessa pessoa, todas as informações possíveis, ou seja, todas aquelas informações que estão dentro desses SIs podem ser trabalhadas dentro de um SIG associadas à sua posição, materializada através de um ponto, de uma linha, de um polígono ou de uma matriz. São aí as representações vetoriais e matriciais. O SIG oferece precisão, oferece
rapidez e robustez também. E oferece o suporte à decisão também. A gente falou então sobre essa interdisciplinaridade do SIG e suas diversas aplicações. O SIG pode ser aplicado, só para citar algumas aqui, a educação, o meio ambiente, a engenharia, segurança, a saúde, que nós estamos falando especificamente, a agricultura, transportes, utilities e entre outras. Por quê? Em todas essas áreas e esses segmentos, a atividade onde envolve o quesito espacial, ela se torna mais abrangente, ela se torna mais real, pela possibilidade de compor cenários, pela possibilidade de envolver outros elementos numa análise. E essas áreas podem utilizar o SIG e utilizam o SIG, que vem ganhando mais força nos últimos anos. O SIG tem de especial são dados espaciais e geográficos, e aí ele não apenas armazena, mas trabalha com eles no espaço e por meio de suas características, que foi o que eu falei anteriormente. Perdão. Nele agrega-se conceitos de cartografia, geometria computacional, entre outros, que não são comuns aos SIs tradicionais. E aí a gente cita novamente aqueles da saúde que nós vimos. As ferramentas de solução são específicas, o que requer uma especialização, e há uma equipe multidisciplinar trabalhando em projetos onde o SIG está envolvido, por conta dos conhecimentos específicos que são necessários também. Falando até um pouco sobre os profissionais da saúde, o profissional da saúde que tem também o conhecimento do SIG, ele é um profissional diferenciado daquele que só tem apenas o conhecimento do SIG em si, porque ele também conhece a parte da saúde especificamente e é capaz de entender a importância de certos relacionamentos, certas condições de vidas favorecem ao surgimento de uma determinada doença. Isso tudo a partir do conhecimento do espaço e do trabalho com esse espaço e aí envolvendo a saúde. O SIG, nós temos alguns passos específicos e esse slide aqui mostra, né, que nós estamos saindo sempre do mundo real, que é a nossa área de interesse. E aí nós vamos aquisitar dados, ou seja, coletar informações desse mundo real. Nós vamos manipular esses dados dentro de um ambiente de SIG. Podemos realizar análises e gerar produtos. E tudo isso vai culminar num processo de tomada de decisão. Por quê? Quando a gente trabalha com dado em si, com um conjunto de informações, nós queremos trabalhar essas informações a fim de quê? De que alguma ação seja tomada. Então, se existe uma epidemia, vamos coletar dados e informações, trabalhar, manipular, analisar, para que ele possa propiciar uma tomada de decisão que vise diminuir um certo evento, que foi o que fez Jon Snow. Ele foi ao mundo real, coletou informações de pessoas que tinham cólera, manipulou esses dados, plotou num mapa, realizou as análises e tomou uma decisão. A decisão que foi o quê? De fechar aquele poço porque ele era a fonte. Então, o envolvimento do SIG partindo sempre do mundo real até chegarmos a uma decisão. São pontos, que o SIG pode colaborar: a tomada de decisão, a pesquisa, o planejamento em si, o monitoramento e o gerenciamento. Isso falando de uma forma genérica e ampla. Entrando no quesito da saúde e aplicando agora o SIG à saúde, as possibilidades são essas que nós já vimos, mas aplicadas à área especificamente. Então,
podemos planejar ações a partir o quê? De informações históricas, do conhecimento da condição de vida, das questões climáticas, enfim, o planejar está muito envolvido. Estudos socioeconômicos que podem ser interessantes, e aí entram os dados, por exemplo, do censo do IBGE, que proporcionam isso, essa análise também demográfica, social, que tem relação, como nós vimos, com a saúde. A vigilância em saúde, né, a questão de se prevenir, de observar como certas coisas estão acontecendo, e aí entra o monitoramento de casos, eventos e indicadores, a identificação de áreas de riscos, o mapeamento e serviços de localização também, que podem ser simplesmente posicionar um determinado evento no espaço em si. Tipos básicos de análises espaciais na saúde e meio ambiente. E aqui a gente traz uma tabela que foi adaptada do livro de Briggs e Elliott, que fala especificamente e de forma resumida que tipos de análises podem ser feitas na saúde e no meio ambiente utilizando dados geográficos. Reparem que aqui a técnica estamos trabalhando com pontos que estão dentro de um polígono. E aí vamos pensar que o ponto é um doente e o polígono é o seu bairro, especificamente. Então, pontos num polígono. A descrição é: identifica a interseção entre pontos e a área em que eles estão. Um exemplo de aplicação para identificar todos os casos dentro de uma zona de exposição especificada. Então, se eu tenho 20 pontos distribuídos no espaço, esses pontos podem estar dentro de limites de bairros. Então, uma aplicação possível é identificar casos dentro de um bairro especificamente ou dentro de uma zona especificamente. E aqui, entre outros, envolvendo também aqui o meio ambiente, que é a exemplificação deles. Outro interessante é a área de influência. E aqui a gente entra numa ferramenta conhecida como buffer. São construções de zonas de largura especificadas ao redor de pontos, linhas ou áreas. Ou seja, é uma área de influência mesmo. O Snow trabalhou com essa área de influência ao analisar o que estava em volta daquele poço contaminado. Então, essa área de influência foi de 500 metros, de 1 quilômetro, de 2 quilômetros, analisando o que estava próximo dessa área. Ou é possível, por exemplo, analisar o entorno de uma unidade de saúde, criar essa área de influência e analisar em conjunto com dados censitários, e aí propiciando esse estudo social no entorno de uma certa unidade ou localização, atividades de interpolação, estimação de proximidade, alisamento, sobreposição, são algumas das possibilidades de uso e aplicação de dados geográficos de saúde dentro de um SIG. Então, aqui a gente está analisando espacialmente. Essas análises espaciais, nós podemos separar algumas delas em níveis. O que a gente considera como um nível simples de análise, um nível intermediário, um nível avançado. Por quê? Porque requerem ferramentas um tanto mais elaboradas, que envolvem outros conceitos, outras áreas, como a estatística, especificamente. Então, as análises espaciais podem ser complexas. A nível simples, pode ser simplesmente uma localização geográfica, pode ser um mapeamento temático, pode ser a geração de uma área de influência. A nível intermediário, poderemos ter avaliações estatísticas, poderemos ter cálculos de distâncias, identificando, por exemplo, proximidade de doentes à unidade de saúde, ou proximidade de mulheres grávidas a maternidades, proximidade média, calculando dessa forma, podem ser feitas algumas análises espaciais nesse nível também. No nível avançado, já envolve
a questão da modelagem de dados, e aí é trabalhar o dado de uma forma mais profunda, envolve a estatística espacial, e aí a estatística entra com força aqui, e nesse quesito o SIG auxilia muito nesse trabalho, e outras análises espaciais, e aí diferentes um pouco do nível intermediário, são análises também que requerem um conhecimento melhor da ferramenta. A gente está falando aqui em termos de ferramentas, né? Nós vamos ver daqui a pouco uma aplicação dentro do TerraView. O TerraView, ele é um dos programas de SIG. Existem outros, né? O TerraView, ele é um programa gratuito de SIG. Ele é desenvolvido pelo pessoal do INPE, Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, e nele nós temos algumas possibilidades de ferramentas para trabalhar o dado espacialmente. Seja no quesito mapear, localizar ou algumas análises espaciais e estatísticas também. E existem outros, além do TerraView, o ArcGIS, o GlobalMapper, o MapInfo, são programas pagos, são programas de SIG que podem ser utilizados. O ArcGIS é aquele que é o mais completo do mercado. Além do TerraView gratuitos, nós podemos citar o QuantumGIS, o GVSIG, o MapWindow, que são bons programas também grátis e que podem ser utilizados, cada um deles com uma certa particularidade, mas todos são programas de SIG, e, portanto, têm ferramentas que podem ser aplicadas tanto em um como nos outros. Algumas diferenças apenas entre eles, mais detalhadas. Para a gente exemplificar também algumas coisas, para a gente sair um pouco dessa visão apenas teórica, nós vimos aqui níveis simples, intermediários e avançados. Exemplos práticos, exemplos reais do envolvimento do SIG com a saúde. Por exemplo, nós estamos vendo aqui nessa imagem dois pontos e esses círculos no entorno dele são as áreas de influências que são mapeadas. Pode ser, aqui a gente está exemplificando apenas, né? No caso aí, uma área de influência de 1 quilômetro, quantos domicílios são abrangidos por uma unidade de saúde? Considerando aquele ponto como sendo a localização de uma unidade de saúde, quantos domicílios podem ser atendidos ou abrangidos por ela? Um outro exemplo, a área de cobertura de uma armadilha para coletar ovos dos mosquitos da dengue, que considera um raio de 500 metros. Então, se aquela armadilha ela cobre um raio de 500 metros, então qual é a área em si que vai estar coberta? Ou quais são as ruas? Ou quantos domicílios serão cobertos por isso? Trabalhando espacialmente. Um exemplo simples é a utilização do Google Earth, por exemplo, quando a gente identifica a nossa residência e a gente marca um ponto. Então, esse ponto é esse dado espacial, no formato de ponto em si, demarcando uma posição. E no entorno da minha residência, eu posso definir um raio onde, por exemplo, existam uma determinada. Um determinado tipo de poluente no ar que eu esteja considerando, ou que envolvem outras áreas especificamente no entorno da minha residência, qual é o hospital mais próximo, ou qual é a farmácia mais próxima, ou qual é o supermercado mais próximo. Então, é trabalhar o entorno. Essa é um exemplo de área de influência. Trabalhar, por exemplo, com a localização geográfica, simplesmente. Seria o quê? Um georreferenciamento ou a geocodificação de um determinado tipo de doença, apresentando sua posição no mapa através de um ponto. O conceito de georreferenciamento ou geocodificação é tornar um dado que não é espacial, espacial. Através do quê? De suas coordenadas no espaço, aí coordenadas latitude e longitude, ou o processo de geocodificação, que é o ato de se transformar um endereço, especificamente, rua, número, complemento, bairro, cidade, num ponto no mapa. É o que faz o Google Earth.
quando a gente busca um endereço e ele marca um endereço. Então, é um processo que a gente pode gerar pontos que definam uma certa doença, como essa ilustração aqui que está posicionando certas doenças. E aí, observando assim, espacialmente, as conclusões de onde há uma concentração, os bairros que são mais afetados. A ideia do snow aqui novamente sendo vista. Um outro exemplo é um mapa temático, a criação de um mapa temático. Então aqui a gente tem um exemplo de um mapa temático de Roraima, e aqui nós temos hepatites virais por município no ano de 2011. Então cada município aqui ganha uma cor que vem da faixa de valores do número de notificações que foram registradas pelo SINAM. Então, o SINAM registrou os casos. Esses casos foram separados ou contabilizados por município. E aqui, no caso, cada município ganha uma faixa, uma cor relacionada à faixa de valores de notificações que foram encontradas. Aqui, no caso, os municípios em roxo são aqueles que possuem maior notificações de casos de hepatite. Uma visão temática, e aqui no caso de hepatite, que se aplica a outros tipos de doenças também. Outro exemplo é a classificação por faixa de valores, e aqui no caso de notificações de casos de dengue por município. É a mesma ideia, só que aqui aplicando no Brasil inteiro, em cores, onde tivemos municípios com mais casos de dengue. Então, observa ali na região norte, um município que está aí no verde mais escuro, que foi o que teve aí o um maior acúmulo de casos, isso em 2011, e isso segundo também o SINAM, que é quem registra essas informações. Outro exemplo, uma avaliação socioeconômica, e aí no caso, a utilização das informações do censo do IBGE, que são relacionadas a setores censitários, que são essas divisões, que podem gerar uma avaliação de indicadores. Podemos ter recortes de informações por setor censitário, ou trabalhando com as informações socioeconômicas, ou então associando isso. Uma prática que é muito usada hoje na área de saúde, nas secretarias de saúde, é trabalhar com territórios. E esse ato da territorialização pode envolver as informações censitárias para constituir e conhecer melhor o espaço onde um certo agente de saúde possa trabalhar ou onde uma unidade de saúde esteja inserida. Qual é o perfil da população no entorno onde uma unidade de saúde está? Então, essa ideia pode ser dada através dessa avaliação socioeconômica trabalhando com o censo do IBGE. Então, nesse exemplo aqui, nós temos um recorte setor censitário aqui do Rio de Janeiro, onde, se a gente tivesse o ponto, a posição das unidades de saúde, seria possível conhecer onde determinado setor tem problemas de saneamento, onde a renda é maior ou menor, a educação. Lembrando sempre que a nossa visão é espacial, né? A ideia da geografia médica, né, que é o espaço influenciando. Um outro exemplo é a realização de análise espacial. E aqui no caso a gente tem um exemplo de um mapa de Kernel, que é um mapa de distribuição de casos, né, na densidade de casos, onde essas manchas vermelhas representam lugares onde há maior concentração de casos. E aí a análise é mais nesse sentido, é uma análise de concentração, né, onde a distribuição, um local onde há maior número de casos em relação a outros, e essa informação é gerada a partir de uma informação pontual que se tenha previamente. Um outro exemplo, e esse aqui é um trabalho que foi feito aqui pelo LabGIS, que foi uma análise espacial de acesso aos serviços de saúde das unidades de atendimento aos adolescentes no município do Rio de Janeiro.
Então, estudou-se a acessibilidade dos jovens a unidades de saúde que prestam atendimentos específicos aos jovens. E foi feita essa avaliação de proximidade com suas residências. Então, é o que basicamente esse mapa está mostrando, né? Nas suas faixas ali de cores e valores, adolescentes que são assistidos, e aí a distância da moradia desses adolescentes até unidades de saúde. Poderia, por exemplo, ser feita aqui uma análise para postos de vacina, cobertura de postos de vacina, proximidade, no caso, se for posto de vacinação infantil, quantidade de crianças que estão ali no entorno. E aí, nesse caso, poderia dar subsídio a um planejamento de distribuição de vacinas, de abastecimento de profissionais e etc. Finalizando essa nossa abordagem teórica, para a gente trabalhar um pouco no TerraView, desafios e principais dificuldades. Segundo a Fundação Oswaldo Cruz, as principais dificuldades para o desenvolvimento e implantação de um SIG é o custo, que não, a gente não pode considerar como sendo um fator primordial e principal, porque hoje existem alternativas gratuitas para se trabalhar. Então, ele não é principal aqui. Uma dificuldade é a falta de planejamento, e aí associada aí com gerenciamento e organização dos dados, e aí de uma forma mais ampla, o planejamento como um todo da área de saúde. A geração e organização dos dados, que é a própria alimentação dos sistemas de informações, do SIM, do SINASC, do SINAM, que tem dificuldades e problemas. Se a alimentação do SINAM favorecesse diretamente uma posição no espaço com uma padronização de endereços, ou se tivesse diretamente uma associação, uma base cartográfica de ruas, de números, de portas, de CEP, a associação podia ser direta e quase que em tempo real. Então é esse planejar e o gerenciar e organizar dados coletados que seria importante trabalhar. A existência de bases de cartográficas de qualidade há hoje uma dificuldade para encontrar e até mesmo na produção de bases cartográficas que podem ser utilizadas. Equipes e profissionais capacitados, e é importante conhecer aqueles elementos do SIG, que fazem a referência espacial, conhecer as ferramentas possíveis de serem utilizadas, e também conhecer as questões que envolvem a área específica, né, a saúde em si. Então, como eu falei antes, o profissional que é da saúde e que é um profissional que também domina o SIG, ele é um profissional diferenciado. Software e hardware, nem tanto, hoje também houve uma evolução grande nesse quesito. Então, hoje a gente não pode também considerar o software e hardware como sendo uma dificuldade primordial e principal aí para trabalhar e implantar um SIG. É fato que a implantação de um SIG não é tarefa isolada da área de saúde, como também não pode ser visto como solução mágica e imediata. Seu desenvolvimento e implantação demandam tempo e investimento. Por isso, a atuação em conjuntos dos diversos setores propicia melhores resultados quanto ao uso de um SIG. E aí, tudo isso reduz custo, redundância, melhora processos, melhor análise de dados e, consequentemente, a qualidade dos resultados. E a qualidade é o que a gente busca, é o que a gente visa, seja na produção, na geração, na análise do dado, ou seja nas ações que são tomadas dentro da área de saúde. Que as decisões e ações prezem pela qualidade. E aí, prezando pela qualidade, vai também influenciar na qualidade de vida das pessoas. E aí é questão da saúde associado especificamente. Então é fundamental a qualidade para que se possa enfrentar os problemas corretamente. Dados incorretos originam informações não confiáveis. Então, se eu gerar um dado que posicione casos de dengue onde não existam casos de dengue, a informação que eu estou passando é incorreta e isso vai gerar erros gerenciais e desperdícios que podem ser de horas de trabalho de profissionais e de recursos também.
Então é importante que o dado tenha qualidade e que ele tenha aquela fidelidade geográfica ao qual nós citamos anteriormente. O desafio, já que hoje nós temos recursos, há tecnologia, há a capacitação de profissionais cada vez de forma maior e elevada, o desafio é sistematizar esses processos de análise espaciais, juntando aí com o SIG, e incorporar isso na atividade do dia a dia dos profissionais e da área de saúde. Fazer com que se torne algo de hábito, que faça parte de uma sequência de trabalho, uma sequência lógica de trabalho, e não seja algo que fique apenas no pedestal, a qual todos acham muito legal, muito bom, mas que não conseguem aplicar. Então, sistematizar isso, tornar isso aplicável, é o grande desafio. E isso envolve o todo, a área de saúde como um todo, desde a parte da coleta de dados até as análises que são geradas. Para finalizar, eu separei duas frases aqui para nossa reflexão de estudiosos do assunto, seja da parte médica como da parte da geografia em si. Então, Boldin disse o seguinte: o homem não nasce, vive, sofre, morre de maneira idêntica nas várias partes do mundo. A concepção, o nascimento e a vida, a doença e a morte, tudo varia com o clima e o solo, com as estações e os meses, com a raça e a nacionalidade. Milton Santos já disse: a busca das causas, relacionando apenas fatores visíveis, deve ser preterida em favor do estabelecimento do contexto. Fica como reflexão para essa visão espacial tão importante e que pode ser tão utilizada pela área de saúde. Eu recomendo algumas leituras complementares que eu cito nesse slide, lembrando que vocês terão acesso a esses materiais, a essa apresentação, aos dados que eu vou utilizar na prática. Essas referências são interessantes de profissionais que trabalham muito com a parte espacial, com o SIG na saúde, referência aí ao Cristóvão Barcelos, aos trabalhos da Fiocruz também, e um livro específico do Ministério da Saúde, que é uma apostila de abordagens espaciais na saúde pública, do que pode ser feito, de métodos, técnicas, ferramentas. Então, a leitura ela é interessante. Antes de partir para a nossa parte prática, trabalhando aí com o TerraView, eu vou separar um tempo agora para algumas perguntas. Vejo que tem algumas já que foram colocadas. E aí a gente entra no TerraView e, por fim, a gente tendo um pouco mais de tempo, a gente responde algumas outras. Vou pegar a pergunta aqui da Andréia Vidal, que diz: qual é o primeiro passo para fazer um trabalho de geoprocessamento na saúde? Andréia, o primeiro passo é o entendimento da potencialidade da ferramenta. O que pode ser feito, o que pode ser gerado, o que pode ser produzido. Mas, de forma simples, né, os primeiros passos é uma composição de uma base cartográfica. Você vai precisar de algo que referencie, por exemplo, o município ao qual você quer atuar, ou o bairro que você quer atuar. Compõe uma base com um setor censitário, compõe uma base onde você tenha a posição de unidade de saúde, ou a posição de eventos específicos ao qual você queira trabalhar. Compondo a base, ela é fundamental. Você não consegue trabalhar sem ter a base. Então, esse seria talvez aí o primeiro passo para trabalhar com geoprocessamento na saúde.
Lembrando da questão da qualidade, né, que é importante que essa base cartográfica ela tenha uma qualidade que seja vinculada à sua necessidade. Ah, outra pergunta aqui do Gutierre Páscoa. Qual o nível de detalhamento destes sistemas de informação são? São dados do setor censitário ou só municipais? Então, eu creio, Gutierre, que você se refere aqui aos sistemas de informações de saúde, ao SIN, o SINASC, ao SINAM. Eles são sistemas nacionais, alguns controlados pelo SUS, né, pelo DataSUS, que tem informações que podem chegar aí aos municípios, especificamente com informações de atendimentos, seja nos hospitais, unidades de saúde, onde se registram aí as ocorrências de mortalidade, de nascimento e de doenças, ou de demais processos, e são vinculados ao município. Porém, esses sistemas, eles registram endereços, né, registram a localização. E essa localização pode ser associada a um setor censitário posteriormente, trabalhando dentro de um SIG, tendo aí a malha de setor censitário do IBGE. É possível relacionar uma doença num determinado setor censitário. Pegando a pergunta aqui, uma outra pergunta do Felipe Ramos Dantas. Que tipos de erros posso ter na escolha da referência espacial? Então, retornando um pouco à questão da referência espacial, né? Nós falamos sobre a definição da forma da Terra, a definição do modelo matemático e os sistemas de coordenadas. Então, os erros são os seguintes: existem vários tipos de modelos matemáticos, existem vários dados que podem ser utilizados. Então, aqui no Brasil, nós temos alguns. Nós temos o que é oficial, que é o SIRGAS 2000, que é oficial, de fato mesmo, a partir de 2014. Cada um deles tem parâmetros específicos. Então, o dado que é associado a um dado, um modelo matemático de forma incorreta, ele vai alterar a sua posição e pode mudar, inclusive, a definição de uma área específica, e a sua fidelidade geográfica, a sua posição na realidade. Os erros de conversão que existem de um para o outro, o uso indevido de projeções. As projeções têm características específicas e tem usos específicos, então há erros que podem mudar a característica do dado, que podem distorcer o dado, que podem alterar a sua posição. Por isso é que é importante considerar esses elementos para evitar esses erros. Vou pegar a pergunta aqui da Cíntia Nascimento. Há possibilidade de estudo sobre a quantidade de beneficiários ao redor de uma unidade de saúde privada? Cíntia, é possível sim. Há a possibilidade de se gerar a posição, a localização geográfica de uma unidade de saúde privada e buscar os atendimentos que foram realizados nessa unidade. Algumas delas repassam essas informações. Então, essas informações sendo repassadas a esse sistema de informações, ou seja, tem que haver o registro, né, por parte de algum banco de dados. Algumas fazem isso, então há a possibilidade de saber no entorno, sim, de uma saúde, de uma unidade privada. Contudo, esse não é um dado pronto, né, é um dado a ser produzido, a ser trabalhado. Não existe um repositório onde a gente possa buscar essas informações já prontas, infelizmente. Mas há a possibilidade, sim, de estudar dos beneficiários e a quantidade. Há
a informação de população associada a um setor censitário, por exemplo. Mesmo que com um erro associado, é possível ter uma noção de pessoas, quantidade de pessoas que estão no entorno de uma unidade de saúde, qualquer, pública ou privada. E o setor censitário pode auxiliar nesse sentido também para que você possa fazer o seu estudo. Uma última pergunta antes de a gente ir para o TerraView. Ah, pegando aqui uma pergunta da Kenia Rezende, que fala especificamente sobre softwares. Os softwares pagos são melhores do que os softwares livres? Ou seja, o ArcGIS é qualitativamente melhor que o Spring ou o TerraView? Kenia, de forma curta, a resposta é sim. O ArcGIS ele é melhor do que o Spring, o TerraView ou qualquer outro. Mas há certas atividades que podem ser feitas tranquilamente no software livre, que podem ser executadas nesse software livre. Lógico que há uma limitação, mas algumas das coisas que eu vou demonstrar aqui, por exemplo, no TerraView, o ArcGIS faz, né, lógico, mas o TerraView e outros conseguem fazer. Então há a possibilidade de trabalhar espacialmente e criar mapas, por exemplo, no software livre, mesmo sendo o ArcGIS melhor do que outros. Vamos fazer a nossa parte prática agora no TerraView. O TerraView, como eu falei antes, ele é um software livre, produzido pelo INPE. Ele tem algumas particularidades de uso. A gente não tem tempo aqui suficiente para detalhar o uso do TerraView. Mas eu vou mostrar alguns pontos principais, algumas possibilidades de uso dentro dele. Lembrando que vocês vão ter acesso ao vídeo novamente, então se você, e aos dados que eu vou usar no TerraView, então vocês podem depois tentar refazer a prática no TerraView. O TerraView é um programa que não é grande para ser baixado, então é fácil de ser instalado e pode ser usado por qualquer um. O TerraView tem essa cara principal. Ele tem alguns objetos, algumas partes principais. Os elementos principais aqui, à esquerda, a árvore de bancos de dados, de vistas e temas. Essa área maior é uma área do desenho. A parte inferior é uma janela de onde visualizamos informações alfanuméricas, a tabela que é associada a um dado e ferramentas na sua parte superior. O TerraView, ele para ser utilizado, nós precisamos inicialmente criar um banco de dados. E esse banco de dados, eu vou criar inicialmente nesse botão aqui da barra de ferramentas, o botão banco de dados. Nós temos a possibilidade ou de conectar a um banco de dados existente ou criar, que é o que eu vou fazer, criar um novo banco de dados. É a possibilidade de criar um banco em diversos formatos, desde os mais simples até os mais complexos. Eu vou fazer um banco aqui no Axis, no tipo Axis. Então, nesse caso, escolhendo o Axis, a necessidade é apenas de indicar uma pasta onde esse banco será criado, aqui no botão diretório. Eu vou indicar uma pasta que eu já criei aqui, dentro da pasta webinar. Então é só indicar a pasta, o caminho já aparece, e o nome que esse banco vai possuir. Vou colocar aqui o nome de saúde. Definindo isso, o banco de dados ele é criado e aparece já o banco de dados aqui nessa árvore mais à esquerda.
Em sequência, a necessidade de importar dados para dentro desse banco de dados. E eu aqui eu vou trabalhar com dados vetoriais, simplesmente. São dados vetoriais no formato shapefile, que eu vou buscar também na pasta que eu estou trabalhando. Vamos trabalhar com três dados. São casos fictícios de uma doença, limites de bairros aqui do Rio de Janeiro e unidades de saúde fictícias. Esse fictício é porque nós não poderíamos disponibilizar os dados, por exemplo, de uma doença ao público, né? Em casos reais, em posições reais de uma doença, a gente não poderia disponibilizar para vocês. Então, nós geramos aleatoriamente pontos no Rio de Janeiro e nós vamos usar eles aqui, assim como posições fictícias de unidades de saúde, que não são posições reais. Esses dados foram importados ao banco de dados criado, os três casos fictícios, limites de bairros e unidades fictícias. Para trabalhar com ele dentro do TerraView, há necessidade de criar agora a árvore aqui nessa caixa mais abaixo do banco de dados, que é de vistas e temas. Então, os dados estão simplesmente dentro do banco de dados, agora a gente vai adicionar eles ao TerraView. Eu vou criar aqui a vista, inicialmente, e é só dar o nome da vista, que eu vou colocar o nome de saúde também. A vista é criada aqui, e agora dentro da vista eu adiciono os temas, que são esses três aqui, a partir do botão adicionar tema no TerraView. O banco de dados é o que está corrente, e vou adicionar um para um os três dados aqui chamados de plano de informação. Caso fictício, já está indicado a vista correta, ok. Voltando à ferramenta, limites bairros do Rio de Janeiro. Ok. E agora as unidades fictícias. Então, agora aqui na árvore de vistas, os três dados que foram importados: casos fictícios, limite bairro, Rio de Janeiro e as unidades fictícias. Ele no TerraView não aparece imediatamente assim que insere. É preciso selecionar aqui o primeiro tema e ir até o botão desenhar, que é como se ele atualizasse aqui a visualização. Então, ao desenhar, nós temos a visualização dos limites de bairros nessa simbologia aqui, que é padrão do programa, e os pontos que estão aí misturados, os pontos das unidades fictícias e casos de uma doença fictícia. Só a título de diferenciar os pontos, já que eles apareceram com a mesma simbologia, eu vou mudar a simbologia de representação dos dados, acessando aqui os casos fictícios. Vou alterar a simbologia, colocando uma cor diferente e aumentando um pouco o seu tamanho. E altero agora as unidades de saúde também. Alterando também a sua cor. Então, agora aqui há pontos verdes, que são pontos de unidades fictícias. Eu vou aumentar um pouco mais apenas. E há pontos que são casos aí distribuídos na cidade do Rio de Janeiro. Eu vou alterar também o vermelho do bairro, que tornar um pouco melhor a visualização desses elementos. Trabalhando então a simbologia do dado, o que é possível fazer em qualquer programa de SIG. Então aí é trabalhar com a representação. Uma possibilidade seria criar um mapa temático com casos de uma determinada doença por bairros aqui do município da cidade, município do Rio de Janeiro. Eu vou desabilitar unidades fictícias e casos fictícios para trabalhar apenas com bairros. Esse dado de bairros possui aqui nessa parte inferior
uma tabela de atributos com uma série de informações. Informações desde o nome do bairro até outras, a região administrativa a qual ele pertence, o código dela, área e outras. E eu tenho também uma coluna, que é a coluna casos, que me dá também uma informação fictícia de casos de uma determinada doença por bairro aqui do Rio de Janeiro. Então, eu vou utilizar essa coluna casos para criar esse mapa temático. Então, é trabalhar com a simbologia do dado. No caso aqui do limite bairros, esse menu a gente sempre abre ao clicar com o botão direito sobre o dado especificamente, é assim que eu estou fazendo, e vou trabalhar a simbologia, e aí criando uma classificação de cores. No editor de legenda, vou fazer aqui uma classificação utilizando o campo casos, que é o que eu quero. O modo aqui, vou deixar esse que é default, com cinco faixas, aqui o fatias representa isso. Aplicando, surgem na janela abaixo as faixas de valores com cores, cada uma delas, com casos que vão de 122 até 1061. Vou utilizar esses, é só dar OK, que a classificação é feita por bairros, então os bairros, aqui no caso, está invertido, né? Mas os bairros em uma cor mais clara, em branco, são aqueles bairros que têm maior notificação de uma determinada doença. E a sua distribuição no espaço se daria dessa forma. Claro que aqui a gente está trabalhando com dados fictícios, apenas para exemplificar. Se tivéssemos dados reais, poderíamos trabalhar da mesma forma, né? Só mudaria o dado em si. Ah, então essa é uma possibilidade, a criação do mapeamento temático. Um outro exemplo, se no dado de unidades fictícias que eu tenho aqui, se na tabela de atributos das unidades fictícias tivesse um campo aqui com o nome dessa unidade e um campo com quantidade de atendimentos por mês, daria também para fazer o mesmo mapeamento, utilizando agora o dado de unidades e associando a eles essa quantidade aí de atendimentos por unidade de saúde, trabalhando com as cores, que é a ideia do mapeamento temático, criando faixas de valores e trabalhando com essas cores especificamente e auxiliando muito aqui na questão da visualização, né? A gente está visualizando de uma forma melhor essa distribuição dos casos. Então essa é uma aplicação, um mapeamento, e nós vimos isso lá na apresentação, né? Um mapeamento temático da distribuição dos casos de dengue, da hepatite lá em Roraima também. Então aqui seria a forma de realizar isso dentro do TerraView. Uma outra possibilidade, nós citamos ela também, seria a criação de uma área de influência no entorno de um determinado local. Então aqui eu vou usar as unidades fictícias de saúde e gerar uma área de influência no entorno delas. Por exemplo, seria uma área de influência para verificar a quantidade de domicílios, uma área padrão, ou quantidade de pessoas que poderiam ser atendidas no entorno dessa área de influência. No TerraView, a geração da área de influência é uma ferramenta que fica dentro da vista, e aqui no caso a vista saúde, na qual estou trabalhando. Para acessar, é um clique com o botão direito sobre a vista saúde. Na janela que abre, há a opção Operações Geográficas, com algumas ferramentas de análise que podem ser utilizadas, e a opção aqui é a Criação de Buffers, que é a ferramenta que vai criar essa análise, que vai criar a área de influência, proporcionando a análise nessa área de influência. Na criação do buffer, na ferramenta, o tema deve ser indicado a qual nós queremos construir essa área de influência. Estão os três aqui que estão adicionados ao TerraView. Eu vou trabalhar especificamente
então com unidades fictícias, que é o meu interesse. Usar os objetos selecionados, eu quero fazer em todas as unidades, eu vou deixar marcado aqui todos. Ele dá a indicação aqui do lado direito do número de objetos, que são 25 unidades. Aqui abaixo, na área Como Criar, na opção Distância, o campo fixo em, eu defino então o raio dessa área de influência. Eu vou definir um raio de 1.000 metros. As opções aqui são opções um pouco mais avançadas, elaboradas, eu vou deixar do jeito que está padrão. E agora eu vou indicar apenas um nome para esse dado com essa área de influência que será gerado. Eu crio o nome buffer e o raio que eu estou utilizando. Peço para executar. Ele cria e ele indica aqui, ele pede, então, pergunta se nós desejamos visualizar. Ele insere esse tema buffer automaticamente, já com essas áreas de influências que foram criadas. Ele desliga automaticamente os demais dados. Eu vou posicionar o buffer sobre aqui o limite bairro, alterando a posição dele aqui na ordem, e vou ligar novamente, limites bairros e unidades fictícias, mandando desenhar pelo botão desenhar aqui da barra de ferramentas. Ficou em vermelho, né? Então a visualização aqui ficou difícil. Eu vou alterar então a simbologia do buffer para que a visualização fique melhor. Ele está em vermelho. Eu vou colocar aqui numa cor um pouco neutra. Pronto. Essa seria então a área de influência num raio específico no entorno de unidades de saúde. Então, a possibilidade de criar para uma unidade de saúde especificamente, ou para criar no entorno, como nós vimos, de uma armadilha, ou de um lugar onde é um lixão, por exemplo, de analisar o entorno dele, determinando um raio, uma área de influência, ou, por exemplo, onde existe o foco de uma doença e fazer uma ação de saúde numa área de 2 quilômetros no entorno desse foco, e aí poderíamos identificar as ruas, quais seriam os bairros atendidos, quantas pessoas seriam atendidas por essa ação, através dessa definição dessa área de influência, que é uma outra aplicação, uma outra forma de entender o espaço no entorno de uma certa posição. E um outro exemplo. Trabalhando aqui com os casos fictícios, eu vou desligar o buffer e desligar as unidades fictícias e trabalhar com os casos fictícios somente. Nesses casos fictícios, observando os pontos, é possível avaliar onde há maior concentração de uma determinada doença ou de um evento, né? A partir da posição dela. Então, aqui seriam, por exemplo, endereços de pessoas que contraíram uma determinada doença. Então, é possível avaliar, por exemplo, o bairro onde tem mais casos, ou mais casos comparando com a sua população total, e outras análises que envolvem. Então, a partir desses pontos, é possível gerar uma análise de densidade desses pontos, avaliando a sua distribuição, que foi um exemplo que nós vimos também na teoria, que é um mapa de Kernel, utilizando a distribuição e a densidade de Kernel. Vamos fazer isso aqui e mostrar como fazer no TerraView. Seria uma análise, então é o menu suspenso análise dentro do TerraView, e a criação de um mapa de Kernel. O mapa de Kernel aqui vai levar em consideração a densidade dos pontos, especificamente para gerar aquelas manchas que nós vimos lá no mapa que foi exemplificado. Então, eu vou fazer a região de abrangência dessa análise, vai estar sobre os eventos, no caso, as doenças. O número de colunas aqui seria a suavização das manchas, vamos dizer assim,
que indicaria aí o tamanho dos pixels que serão criados e associados valores. Eu vou fazer com um valor de 200. Quanto maior, mais suave é, né? O pixel vai ficando menor, contudo o processo demora mais, ele se torna mais lento. Eu vou fazer com 200, vou definir o nome do plano que ele vai criar ali no TerraView, vou colocar aqui o kernel 200, e em cima do que eu irei executar essa análise? Vou fazer em cima de casos fictícios, então aqui no campo tema eu indico casos fictícios e vou mandar executar nos valores padrão aqui das análises. Executar, ele vai gerar, e aí, como eu falei, quanto mais colunas, mais demorado é essa análise, esse processo de construção dessa análise de distribuição. Então, o kernel pode ser usado no caso das doenças para medir concentração mesmo, distribuição e a densidade. O produto que é gerado pode ser trabalhado na sua simbologia, pode ser apresentado de formas diferentes dentro de um contexto, pode ser avaliado junto com dados socioeconômicos, pode ser avaliado proximidade com unidades de saúde. Então, as possibilidades de uso em conjunto com outros dados são enormes. Então, por fim, são geradas essas manchas. Esses quadradinhos são aquelas definições lá do pixel, a coluna, como eu falei para vocês, quanto menor a coluna, mais detalhado é, porque aí o pixel diminui. Eu vou ligar então para os casos fictícios, para a gente avaliar em conjunto. Reparem então, onde há maior concentração de casos, é onde as manchas ficam mais escuras, né? As manchas vermelhas então indicam onde há maior concentração, maior densidade de casos, e aqui na região da Ilha do Governador, para esse exemplo que é fictício, é onde há a mancha maior. Então, o que a gente observa um pouco apenas com a distribuição do ponto, esse mapa agora mostra sem o ponto onde há concentração de casos. E aí podem ser adotadas várias medidas. Se aqui identifiquei a Ilha do Governador como sendo problemática, as ações poderiam ser direcionadas aqui à Ilha do Governador, trabalhando essa situação e esse problema especificamente, pontualmente, na Ilha do Governador. Eu vou citar aqui a diferença. Quando a gente vai no menu Análise para trabalhar com mapa de kernel e razão de kernel, a diferença é que na razão de kernel a gente consegue ponderar isso com um outro valor, um outro campo. Por exemplo, a densidade ela pode ser ponderada também com a população. Onde há muitos casos, pode ser também um lugar onde a população é muito alta. Então, relacionando com a população, não necessariamente aquele lugar é crítico ao observar puramente o número de casos. E aí a razão consideraria um outro valor que pudesse servir de apoio a essa avaliação de densidade e não em si a quantidade de pontos especificamente. Três possibilidades, então, que era o que a gente poderia fazer no nosso tempo disponível. Então, citamos aqui área de influência, que pode ser gerada pelo buffer, citamos a possibilidade de criação de mapas temáticos, trabalhando com a simbologia e uma análise espacial, já aqui utilizando o mapa de kernel. O TerraView é um programa que apenas essa questão inicial é que precisa ser entendida, como ele funciona, a necessidade de criar o banco de dados, essa lógica toda de trabalho de criar o banco, importar para o banco, criar a vista e adicionar o tema à vista é o que diferencia ele um pouco dos demais, que trabalham um pouco diferente nesse sentido. Mas é um programa que pode ser usado e é muito usado na área de saúde. TerraView tem uma aplicação bem comum na área de saúde, vários setores
o utilizam. É, fica como exemplo, como prática. É, claro que há outras coisas que podem ser feitas, possibilidades que podem ser exploradas depois, e que podem ser feitas em outros programas também. Então, a gente está se aproximando do nosso fim. Eu vou aproveitar esse tempo, então, para que a gente possa responder mais algumas perguntas. Vou selecionar aqui só mais algumas perguntas e a gente trabalhar em cima delas. Lembrando que os contatos ficam abertos e disponíveis após o webinar também. Quem tiver algumas dúvidas e quiser entrar em contato por e-mail, o meu e-mail está aí disponível, rprado@labgis.org.br. A gente pode tirar algumas dúvidas que ficaram, que não puderam ser atendidas aqui por conta do tempo. Então, fiquem à vontade para entrar em contato também. A pergunta é do Francisco Godoy. Esse shapefile pode ser criado a partir do GIS? Francisco, sim. O processo de construção pode se dar dentro do GIS. O TerraView pode fazer isso. E os demais programas de SIG são capazes de gerar, não somente o shape, mas gerar dados e informações em outros formatos também. E aí o processo de criação pode ser a partir de de um conjunto de coordenadas, e aí geraria o ponto a partir de uma tabela de coordenadas, geraria o ponto a partir de uma tabela com endereços, e aí realizar o processo de geocodificação, e aí o shape com os pontos seriam gerados. Poderíamos gerar a partir de uma imagem de satélite, marcando pontos ou criando polígonos sobre essa imagem de satélite. Então, podem sim ser criados, podem ser criados no SIS, no GIS. A pergunta do Gutierre Páscoa: é possível a utilização do kernel e do Moran global ou local dentro do ambiente do TerraView? Sim, é possível trabalhar também dentro do TerraView com essas análises. Naquele mesmo local de análises espaciais onde nós acessamos a ferramenta de kernel. Pergunta da Elis Watanabe: onde consigo um shape com os atributos de casos de dengue? Elis, tem que avaliar qual é de onde você quer, qual é o município. Se for aqui do Rio de Janeiro, do município do Rio de Janeiro, procurando a Secretaria de Saúde, especificamente a Superintendência de Vigilância em Saúde do Rio de Janeiro, entrando em contato com eles, é possível ter os atributos de casos de dengue. Eles podem ceder para você mediante sua consulta. Então, buscar especificamente na Secretaria de Saúde do município que se encontra, que elas têm acesso aos dados que vêm do SINAM. E podem analisar aí a possibilidade de ceder. Esses dados, eles são considerados privativos, né? Eles não são dados liberados ao público, então tem que ser sob consulta da Secretaria de Saúde especificamente. Pergunta do Emerson Bodevan: existe um tutorial ou manual em português do TerraView para iniciantes, uma espécie de passo a passo? Emerson, existe sim. Na própria página do TerraView, no INPE, e aí vocês buscando na internet é fácil, citando o TerraView e o INPE, na própria página onde eles disponibilizam o programa, existem tutoriais, existem ajudas, helps, passo a passo, dados que eles disponibilizam para que você possa treinar. Então, busque. E existem alguns blogs especificamente que cedem tutoriais não só do TerraView, de outros programas, blogs de geotecnologias em geral. Esses blogs costumam ter informações a respeito de programas especificamente.
Pergunta do Mauro Macluff. É possível realizar essas análises com o Quantum Gis? Mauro, é possível sim. Quantum Gis faz também tudo o que nós fizemos aqui no TerraView. Por último, uma última pergunta. Pergunta do Cristiano Silva. Poderia sobrepor uma camada, por exemplo, de uma bacia hidrográfica para hipotetizar a disseminação de um parasito? Sabendo que o parasito se dispersa pela água, poderíamos saber quais lugares ele poderia atingir? Cristiano, com certeza é possível. Basta que você tenha essa camada, né, da bacia hidrográfica que você deseja trabalhar, e avaliar aí o fluxo, né? Considerando esse fluxo, você poderia identificar os lugares onde ele poderia ficar, onde ele poderia se concentrar e atingir. Os programas de SIG, alguns deles possuem ferramentas capazes de executar essa operação. Nesse caso, né, aí entra um pouco dos limites dos programas que são gratuitos, né? Alguns podem limitar nesse sentido. O ArcGIS é um programa que poderia fazer isso para você, para essa análise de fluxo e essa avaliação de onde haveria uma concentração maior. Bom, eu agradeço a todos pela presença. Infelizmente já chegamos ao nosso término. Poderíamos estender aqui o assunto por mais tempo. Eu me coloco à disposição de vocês, a quem eu não consegui responder, se quiserem entrar em contato pelo e-mail, e eu tento responder às perguntas que forem feitas. Fico à disposição também para outras necessidades. O LabGIS fica à disposição também para o que for necessário. Deixa eu só mostrar algumas coisas aqui a respeito do LabGIS. No nosso site, nós temos uma série de cursos já abertos para o próximo ano, janeiro, fevereiro, março e abril. Nós já temos cursos disponíveis, cursos de ArcGIS, módulo 1, módulo 2. Tem o um curso também do Quantum GIS, que é também um outro software gratuito, nas modalidades EAD, presencial, noturno, sábado, intensivo, variando. Teremos também um curso em São Paulo do SIG com ArcGIS. Os cursos de janeiro já estão com as inscrições abertas. Então consultem o nosso site, é o labgis.org.br/extensão. Os materiais serão enviados posteriormente para o e-mail de vocês, assim como o certificado. Vocês terão acesso aos vídeos, aos dados que eu utilizei no TerraView. Fiquem atentos às nossas mídias sociais, Facebook, Twitter, a divulgação de promoções, aos nossos próximos webinars. Desejo que tenha atingido o objetivo de vocês, que a gente possa disseminar o uso do SIG dentro da área de saúde, que vocês possam ser esses agentes disseminadores pela sua importância e pelo auxílio que ele pode dar à área de saúde, as melhorias que ele pode oferecer dentro da área de saúde. Obrigado mais uma vez a todos. Desejo uma boa tarde, um bom fim de semana e a gente se vê numa próxima. Eu vou fechar aqui o áudio e vou ficar respondendo mais algumas coisas aqui pelo chat. Obrigado, um abraço a todos.